Olha isso aqui. A gente tem que interpretar as informações que são dadas. Tá? Deixa eu ver se eu copio tudo por parte. Eu não sei. Um dia ainda vou ter uma lousa digital, uma coisa assim, bem high-tech. Eu não tenho, então, quem não tem cão, caça com gato, eu tenho a pipoca, vocês já viram isso. Então, tem outros gatos também, não só pipoca não, os outros têm esse um. Que tá fora de escala? Tá dizendo que a figura OB é bissetriz de AOC. Tem que saber ler isso, ó. OB, é isso aqui. AOC. Então, se o OB é bissetriz, divide o AOC. Aqui tem que ter o O, certo? Tem que ter o O. E esse problema é o O. É o O. Não aparecia ali. Então, marrom não é preto. Marrom. É preto. Bom, então, se a OC tem OB como bissetriz e esse ângulo é de 70 graus, então, obviamente, esse pedaço aqui, ó, daqui até aqui, mede metade, né? Mede 35 graus. Nossa, que feiura ficou, mas tudo bem. Esse pedaço aqui mede 35 porque é bissetriz, certo? E OD é bissetriz de COE. Então, aqui mede 50, então esse pedaço aqui mede 25, o que a gente chega à conclusão que o x é 25 mais 35. Certo? Essa figura é muito feia. Eu não poderia fazer no GeoGebra, mas demoraria. Eu estou querendo aproveitar as aplicações didáticas. Então, deixa essa figura ali. Mas vamos aprender a escrever isso textualmente. Certo? Como OB divide COA em duas partes congruentes, para não falar igual, temos que BOC é igual a 35 graus. Usando raciocínio análogo, temos que COD é igual a 25. É bom usar um negócio assim. Medida. Tem gente que vai até mede. Vamos por mede para dizer se está mede. Mede. Certo? Tem que aprender a redigir. Tá? Eu vou cobrar isso em algumas provas, mas Olimpíada cobra, vestibular cobra. Como x é a soma do BOC mais o COD, temos que x igual a 35 mais 25, que é igual justamente a 60 graus. Estamos resolvidos, certo? Estamos resolvidos com aquele desenho horroroso ali. Já aqui, olha aqui o que está falando. Vamos fazer a mesma coisa e lá no parte. Colei. Vamos ver. Não tô lembrado muito bem. Vai de conta. OM é bissetriz de COD. Então OM. Ah, então x igual a 15. Vamos já fazer ali então. Ó. Como OM é bissetriz de COD. Eu não conheço bissetriz, estou errado. Bissetriz de COD, temos que. Vou ter que pôr na tomada. Conta aí. Esse computador é tão ruim que ele ficou o dia inteiro carregando e não ficou uma hora. Tem que comprar outro. Vamos lá. Aí você voltou para carregar a bateria. Eu ponho um carregador. Então, temos que COM, medida de COM, é igual à medida
do DOM. Ou seja, X mais de 15. Bom, o que mais estou dizendo? Estou dizendo que AOB tudo isso aqui, mede 120. Então, eu tenho que a soma de todos. Como AOB é o ângulo total e mede 120, se somarmos Y mais 15, que é o valor X, mais 15, mais Y mais 10, isso eu tenho 120. Como o mesmo raciocínio do suplementar complementar. São 2Y, é o que sobrou ali. É isso aqui. Certo? Então 2Y é igual 120 menos 15 menos 15, 120 menos 30, 120 menos 40. Então 80. Então Y é igual a 40. Certo? Então foi isso.